A criação de normas com ampla participação da sociedade é um compromisso e uma tradição da ANEEL. Por esse motivo, a agência conta com meios para que consumidores e demais interessados possam apresentar suas contribuições em temas relacionados aos serviços de energia elétrica. Afinal, eletricidade é essencial para todos. Veja como funciona a estrutura que a ANEEL criou para ouvir você. Ao iniciar análise sobre um tema, ou para aprofundar estudos já iniciados, a ANEEL realiza a tomada de subsídios. Nesse momento, a agência recebe contribuições por escrito e pode realizar reuniões técnicas presenciais ou via internet. Quando a ANEEL apresenta uma proposta de nova norma, é realizada uma consulta pública, que recebe contribuições exclusivamente por escrito. Já na audiência pública, a ANEEL, diante de assunto relevante, convida a sociedade a apresentar suas contribuições em sessão pública, presencial ou via internet. Acesse o site para mais informações sobre como participar das decisões da ANEEL. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Senhoras e senhores, bom dia. Bom dia a todos, é um prazer para a gente estar aqui. Eu declaro aberta a reunião virtual da audiência pública número 011 de 2021. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem dessa reunião virtual, que tem como objetivo colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das propostas de resoluções normativas que tratam da consolidação dos atos normativos relativos à pertinência temática direitos e deveres do consumidor e do usuário do serviço público de distribuição de energia elétrica. Além disso, dessa consolidação dos direitos e deveres do consumidor e dos usuários como um todo, ela trata também da transferência de ativos de iluminação pública e tem uma parte que é relativa a uma análise de impacto regulatório também que será discutida nessa audiência pública. Em virtude da pandemia de Covid-19, da necessidade da gente manter o distanciamento social e ficarmos todos seguros, essa audiência está sendo realizada de maneira virtual e transmitida pelo canal do YouTube da ANEEL. Eu informo ainda que essa audiência pública está vinculada à consulta pública número 018 de 2021 e vocês podem mandar as contribuições de vocês até amanhã, dia 22/7, tá bom? Eu convido a todos para juntos ouvirmos o Hino Nacional Brasileiro. Thank you.
sonhos e dos campos tem mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, ó pátria, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo. Justiça clava forte, verás que o filho teu na forja luta, nem teme que te amor a própria morte, terra adorada, entre outras vilas do Brasil, a pátria amada, dos filhos deste sol nas mãos, gentil, pátria amada, Brasil. A mesa diretora dessa reunião virtual é composta pelos seguintes membros: por mim, Daniel Vieira, que trabalho na assessoria da diretoria da ANEEL e vou estar como presidente dessa audiência; pelo Dr. André Ruelli, que é superintendente de mediação administrativa, ouvidoria setorial e participação pública da ANEEL; pelo Dr. Daniel José Bego, que é especialista em regulação e coordenador do grupo de atendimento da Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição; e pelo Dr. Fernando Soares Miranda, que é o secretário dessa audiência pública. A gente está aqui com a presença do corpo técnico da ANEEL nesta manhã, evidenciando o nosso compromisso com as justas expectativas da sociedade para o evento de hoje. Lembramos que os servidores da ANEEL que auxiliam na realização dessa audiência pública possuem grande capacitação técnica e comprometimento com transparência e com interesse público, sobretudo com a satisfação dos consumidores de energia elétrica. E aqui eu queria até destacar o trabalho do Dr. Daniel Bebe e da doutora Nara Rubia, que trabalharam muito nesse processo e fizeram com que a gente tivesse a possibilidade de discutir um texto muito bem estruturado nesta manhã. O mesmo comprometimento também de cada uma das senhoras, dos senhores, consumidores de energia elétrica, que também estão aqui nesta manhã dedicando uma parte importante do seu dia para a gente discutir juntos esse aprimoramento da regulação da ANEEL. Essa audiência virtual vai ter os seguintes procedimentos. Primeiro, a gente vai apresentar um vídeo institucional sobre como participar de audiências públicas. Depois, a gente tem uma apresentação técnica muito bem feita pelos servidores Nara Rubia e Daniel Bebo, que eu já citei aqui, que são especialistas em regulação da SRD, da Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição. Essa apresentação deles tem aproximadamente uns 15 minutos e ela vai dar o tom do que a gente está discutindo aqui. Eu acho que vale muito a pena a gente acompanhar ela bem. Depois a gente tem as manifestações dos expositores inscritos, limitada a 5 minutos cada intervenção. O encerramento da reunião está previsto para hoje às 12 horas. Então, dando início a essa audiência, a gente vai passar um vídeo institucional explicativo de como participar de audiências públicas virtuais da ANEEL. Sempre que a ANEEL tem que tomar alguma decisão importante sobre o setor elétrico brasileiro, como a revisão das tarifas de energia elétrica, ela consulta os cidadãos e os agentes do setor. É para isso que existe a audiência pública. Ela é o principal meio para a ANEEL ouvir a sociedade. Qualquer cidadão pode participar e contribuir com opiniões e sugestões. Você pode participar enviando um vídeo, áudio ou mensagem de texto pelo WhatsApp, ou também por e-mail. Você também pode falar ao vivo durante a audiência. Para isso, é necessário se inscrever antecipadamente via WhatsApp ou por e-mail. Após a inscrição, você receberá o link de entrada na audiência com o horário marcado para a sua exposição. Se enviar um vídeo, não se esqueça de seguir as seguintes regras. Cada participante poderá enviar apenas um vídeo, com duração máxima de 5 minutos.
No início do vídeo, você deve informar o seu nome e outros dados que julgar necessários. O formato do vídeo deve ser padrão H264 e a resolução deve ser de 720 pixels em widescreen. Se estiver gravando no celular, use o aparelho na posição horizontal. Além disso, procure gravar em um local com fundo branco ou claro. Mas atenção! Vídeos com mais de 5 minutos ou que não sejam referentes ao tema poderão ser cancelados pela presidência da audiência. Além disso, as falhas de áudio ou imagem durante a reprodução do arquivo são de inteira responsabilidade dos produtores. A opinião dos cidadãos é importante para a ANEEL e para o setor elétrico brasileiro. Participe! Vamos agora, então, passar para a apresentação técnica que foi feita pela doutora Nara Rubia e pelo doutor Daniel Beco. Bom dia. Eu cumprimento o presidente e demais integrantes da mesa desta audiência pública, cujo tema está sob a relatoria do diretor Sandoval, e cumprimento também a todos que acompanham essa reunião virtual. Eu sou a Nara e, juntamente com Daniel Bego, ambos especialistas em regulação na SRD, vamos apresentar os principais aspectos do trabalho de consolidação dos atos normativos que tratam dos direitos e deveres do consumidor e do usuário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica. Essa é a atividade 11 da Agenda Regulatória 2021-2022 da ANEEL. No âmbito desse processo, foram previstas duas audiências públicas. Além da de hoje, a primeira foi realizada no dia 19 de maio. A proposta de resolução normativa, objeto aqui da nossa discussão, ela formalmente estabelece as regras de prestação do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, que, para simplificar, a gente vai passar a chamar de regras de distribuição. Essa proposta, ela tem fundamento, além da própria Constituição Federal, né, por óbvio, em vários outros dispositivos legais, várias leis e decretos que tratam de forma específica do setor elétrico, né, e aí se incluem os contratos, mas também a proposta de normativa, ela muito se baseou na legislação de defesa do consumidor, além de vários outros diplomas que afetam o recebimento desse serviço público, né? E também na jurisprudência consolidada, tanto do STJ quanto do Supremo Tribunal Federal. E esse regulamento, ele se aplica aos consumidores, né? E aos usuários, que são os geradores, outras distribuidoras de energia, os agentes importadores e exportadores, além das concessionárias e permissionárias do serviço público de distribuição de energia elétrica. A portaria 6405 da ANEEL, que antes listava 19 resoluções normativas a serem consolidadas, foi atualizada recentemente pela portaria 6662, que relacionou 15 resoluções normativas a serem consolidadas no âmbito deste processo. Essa alteração no número de resoluções resultou da alocação de duas resoluções em outros temas, que serão tratados em outros processos. Uma resolução foi retirada do rol por já ter sido revogada e a resolução 480 de 2012, que trata da transferência de ativos de iluminação pública, foi desmembrada em outro tema, mas ainda será tratada no âmbito desse processo, como eu explicarei mais adiante. Das 15 resoluções listadas, 3 serão revogadas, total ou parcialmente, restando 12 a serem consolidadas no tema Direitos e Deveres do Consumidor e Usuário do Serviço Público de Distribuição de Energia. Dentre elas, eu cito, por exemplo, a 414, que trata das condições gerais de fornecimento, a 470, que trata da ouvidoria, a 229, da incorporação de redes particulares, e assim por diante. Então, essas 12 resoluções, elas foram consolidadas em uma única resolução normativa, né, que estabelece as regras de distribuição. E para efeito de organização, os dispositivos eles foram divididos em 3 títulos e mais alguns anexos. O primeiro título, que é a parte geral, ela discorre sobre as questões do dia a dia do usuário, as questões mais frequentes, mais rotineiras da prestação do serviço. Já o título 2 trata de questões mais específicas, como iluminação pública, conexão temporária, ressarcimento de danos, entre esses outros aí listados. E o título 3 estabelece algumas disposições finais e transitórias.
Como eu comentei anteriormente, a Resolução 480 e um artigo da 414, que tratam da transferência de ativos de IP, foram desmembrados em um tema específico, que gerou uma resolução em separado, que foi analisada em conjunto com a SFF e que também faz parte do escopo deste processo. Essa resolução, ela possui 5 capítulos e um anexo. E como resultado do estudo, nós chegamos a um texto consolidado bem menor. Para se ter uma ideia, né, as 12 resoluções principais somavam 500 páginas e a proposta que está em discussão tem 285, ou seja, uma redução de 43% em relação ao número de páginas. Da mesma forma, o número de definições diminuiu para 54, ou seja, uma exclusão de 87 definições, que analisamos que eram desnecessárias para o entendimento da matéria. Além disso, se considerarmos, além das 12 resoluções principais, as resoluções alteradoras, nós vamos revogar quase 60 resoluções. Isso significa que cerca de 800 páginas de regulamento estão sendo revogadas e estão dando lugar a esse novo texto proposto. A proposta foi construída com a participação de outras unidades da ANEEL. Foram feitas várias reuniões com a SMA, SFS, CG e a SFF. Além de a proposta estar calcada em vários pareceres jurídicos emitidos pela Procuradoria Federal junto à ANEEL, também em decisões da diretoria e em alguns documentos de esclarecimentos de dúvidas aos agentes. Uma questão que é importante enfatizar é que alterações de mérito, elas estão restritas ao discutido no relatório de AIR ou às decorrentes de alterações legais. Tem algumas alterações decorrentes da própria consolidação, mas que são de baixo impacto e, portanto, são dispensadas da avaliação de impacto regulatório. Outras contribuições de mérito na consulta pública, elas não serão aceitas e vão ser direcionadas ao processo da agenda regulatória, porque esse não é um processo de revisão completo, ele é um processo de consolidação com algumas alterações de mérito, mas que estão tratadas na AIR. O decreto 10.139, que motivou esse estudo, estabelece que a consolidação incluirá a melhora da técnica legislativa do ato e que estes atos seguirão os padrões de redação definidos tanto no decreto 9.191 quanto na Lei Complementar 95. Esses instrumentos estabelecem que as disposições normativas elas têm que ser redigidas com clareza, precisão e ordem lógica. E o que, isso significa? Que temos que utilizar palavras e expressões em sentido comum, frases curtas, na ordem sempre direta, evitando adjetivações e procurar uniformizar o tempo verbal no decorrer de todo o texto. Além disso, procurou-se evitar textos muito longos, assim, de forma a facilitar a compreensão do objetivo da norma. Também foi feita uma revisão geral da linguagem, utilizando a técnica da linguagem clara e simples, para deixar o texto mais claro, mais objetivo e de mais fácil entendimento para todos. E também aproveitamos para padronizar as terminologias utilizadas. Alguns assuntos foram explicitados na resolução para trazer maior clareza ao texto, como é o caso da alteração de titularidade, que ganhou uma nova seção. É um assunto que já está pacificado pelo STJ, que a dívida é da pessoa e não da unidade consumidora. Além disso, o tema ele foi tratado em parecer jurídico da Procuradoria e a diretoria já, inclusive, emitiu um ofício com essa orientação. Então, é um tema que está explicitado na resolução normativa, né, a partir de agora, e se houver a cobrança indevida, a devolução será em dobro. A proposta traz também um novo artigo sobre capitalização dos juros de forma simples e tem parecer jurídico sobre essa questão. A cobrança da demanda complementar por posto tarifário, que também é algo simples, mas agora está escrito na norma. Tem um dispositivo deixando clara a não aplicação da cobrança de ultrapassagem para rural sazonal. Tem outro disciplinando a questão da postergação do faturamento, no caso de atraso de obra, que sempre surgiam dúvidas, e a possibilidade do uso de códigos de pagamento de resposta rápida, como o PIX, por exemplo, tanto para o pagamento de fatura quanto para a participação financeira e que já vem sendo utilizado pelas distribuidoras. A ideia aqui é deixar claro aquilo que já vem sendo feito na prática. Alguns temas também estão sendo padronizados, como é o caso do índice de correção monetária, que está passando para o IPCA no lugar do IGPM no decorrer de todo o texto normativo. E também a questão do truncamento, que está sendo padronizado para arredondamento universal, conforme a BNT, e com base num parecer jurídico da nossa procuradoria. No tema atendimento ao público, a proposta incorporou os aprimoramentos já discutidos na audiência pública 27, e eu vou destacar alguns pontos.
em relação, por exemplo, aos canais de atendimento. A proposta é de ampliação dos canais obrigatórios, ou seja, além do atendimento presencial e telefônico, passam a ser obrigatórios a agência virtual na internet, chat e e-mail, a adesão das distribuidoras à plataforma consumidor.gov do Ministério da Justiça passa a ser obrigatória. Em todos os canais utilizados pela distribuidora, o protocolo também passa a ser obrigatório, inclusive nos canais opcionais, e o consumidor vai receber esse protocolo em até um dia útil. No tema relacionamento do consumidor com a distribuidora, cabe destacar o incentivo à solução no primeiro contato, o direito do consumidor decidir pela abertura ou não da reclamação e a melhoria do fluxo no caminho do entendimento. Por exemplo, o consumidor ele pode ir direto para a ouvidoria se tiver o protocolo do primeiro nível, não importando se esse protocolo é de informação, reclamação ou de serviço. Então, assim, tem vários outros pontos, né, que foram tratados na AP27, mas é importante destacar esses principais avanços. Agora eu passo a palavra para o Daniel para dar continuidade à apresentação. Muito obrigada. O primeiro ponto é relacionado ao programa Casa Verde Amarela, aprovada pela Lei 14.118, de janeiro de 2021. Esse programa ele substitui o programa Minha Casa Minha Vida, que estava regulado no artigo 48B da 414. Então, a minuta proposta estabelece as responsabilidades tanto para o custeio da infraestrutura interna, também para a disponibilização da obra de conexão, de acordo com o previsto no marco legal do programa. No tema compra de energia, liberdade de escolha e abertura de mercado, a proposta conta com os comandos da portaria MME 514/2018, que trata da contratação para o mercado livre. Então, a minuta conta com um novo capítulo tratando exatamente da contratação de energia e abordando os contratos, a migração de ambientes, o retorno e também a opção da unidade consumidora já nascer livre. Também foram contemplados na proposta a conexão gratuita de comunidades indígenas e quilombolas com fundamento na Constituição, a regularização fundiária em áreas rurais, conforme previsão da Lei 13.465 de 2017, a informação do dia da suspensão, conforme Lei 13.460 de 2017, a simplificação de exigências documentais prevista no Decreto 9094 de 2017 e o fim dos subsídios rural, água, esgoto e saneamento, conforme Decreto 9642 de 2018. A proposta prevê a adequação de prazos administrativos com o alinhamento regulatório com a legislação e jurisprudência consolidada do Superior Tribunal de Justiça. Então, diversos prazos previstos no regulamento passam a ter um novo prazo de 10 anos, que é o prazo do artigo 205 do Código Civil, inclusive que já é praticado no artigo 113, inciso 2º, por força de uma decisão judicial no âmbito de uma ação civil pública. Esse alinhamento regulatório ele promove a eliminação da confusão dos prazos administrativos com os prazos legais, elimina conflitos entre a regulação e o CDC, promove maior equilíbrio entre agentes e consumidores, harmoniza a atuação da agência com os órgãos de defesa e ainda promove a desjudicialização. No tema ressarcimento de danos, são duas novidades. A primeira relacionada ao prazo para pedido de ressarcimento. O procedimento atual, que foi mantido, prevê o prazo de até 90 dias da ocorrência do dano para o pedido de ressarcimento. O novo prazo contemplado na proposta é de até 5 anos da ocorrência do dano, o que está alinhado com o artigo 27 do Código de Defesa do Consumidor, considerando que o STJ já entende que esse prazo de 5 anos se aplica nos casos de danos relacionados a acidentes de consumo. A segunda medida é a inclusão da possibilidade do conserto do equipamento antes mesmo do pedido de ressarcimento ou da verificação do equipamento pela distribuidora local. A proposta contempla ainda a jurisprudência pacificada do Superior Tribunal de Justiça sobre a devolução em dobro, conforme acórdão publicado em março de 2021.
De acordo com o STJ, a devolução em dobro deve ser realizada se a conduta do agente, no caso a distribuidora, contraria a boa-fé objetiva. Esse entendimento pacifica a discussão que havia sobre uma corrente que entendia haver necessidade apenas de comprovação de culpa, enquanto outra corrente entendia que a devolução em dobro somente seria devida em caso de má-fé. Então, a consolidação do tema acesso e conexão tratou principalmente das resoluções 414/2010, 506/2012 e do módulo 3 do PRODIST. É uma continuidade da atividade 8 da agenda regulatória 2020-2021. Já havia sido feita a tomada de subsídios, a consulta pública 16/2019, que teve 31 participantes, e já tinham sido emitidas as notas técnicas 42/2019 e 95/2019. Então, como objetivos principais dessa consolidação, podemos destacar a simplificação e redução das etapas para conexão, o tratamento mais isonômico e não discriminatório entre os usuários, conforme o decreto 2655 de 98, a padronização de boas práticas, a redução da carga regulatória e o tratamento dos problemas regulatórios identificados. Então, dentre as principais alterações para esse tema, podemos destacar todas as etapas para obtenção da conexão em meio eletrônico para todos os usuários, isso como um mecanismo, uma ferramenta adicional, a previsão da vistoria remota, a redução da carga regulatória. Nesse ponto eu destaco três medidas. Nos casos de antecipação da obra, o fornecimento do projeto pela distribuidora, todos os estudos realizados pela distribuidora, o que está em harmonia com a Lei de Liberdade Econômica, a Lei 13.874/2019, e a vedação à cobrança de custos de administração em engenharia, considerando que esses custos eles são considerados já na composição da base de remuneração das distribuidoras. Então, outra medida viabilizada com a consolidação foi a reorganização das etapas e prazos para a realização da conexão, conforme tabela apresentada nesse slide. Então, eu queria destacar que foi criado um procedimento único, respeitando as especificidades de cada usuário. Esse procedimento passa a ser aplicado a todos os usuários, então, exemplo de unidade consumidora com geração distribuída, conexão de gerador, conexão de distribuidora em outra distribuidora. Os prazos passam a ser de acordo com a tensão e complexidade, não relacionados a um tipo de usuário. E, em caso de descumprimento do prazo pela distribuidora, o direito à compensação também passa a ser de todos os usuários. A proposta contempla também, nesse tema de conexão, a medida provisória 1040 de 2021, a MP do Ambiente de Negócios, que em um dos capítulos trata justamente da obtenção da eletricidade. Então, existe uma política pública associada com essa medida provisória de colocar o Brasil no ranking dos 50 melhores países para se fazer negócios. Então, esse assunto já foi objeto de um memorando de entendimentos, Presidência da República, MME e ANEEL, e as distribuidoras Light, Enel, São Paulo, e ele trata da obtenção da eletricidade no tempo de 45 dias, a meta para 2022, com três procedimentos. E a delimitação da aplicação da medida provisória seria área urbana, grupo A, demanda contratada de até 140 kW, unidade consumidora até 150 metros da rede e sem reforço ou melhoria de rede. Finalmente, a minuta trata um problema regulatório verificado na conexão de geradores fora do ambiente de leilão, o chamado efeito funil, em que se verificou que apenas uma pequena quantidade de geradores chegava a celebrar o contrato com a distribuidora após receber a outorga da ANEEL. E isso acabava segurando o ponto e as condições de conexão e, eventualmente, prejudicando outros interessados. Então, a alternativa selecionada no relatório de AIR foi dar um tratamento igual aos demais usuários, a exemplo de uma indústria, e a outorga passar a ser emitida somente após a celebração do CUGE com a distribuidora local. A todos, muito obrigado pela atenção.
Muito obrigado. A gente agradece ao Daniel e à Nara pela brilhante apresentação que eles fizeram. E agora vamos então começar a ouvir o que a sociedade tem para contribuir com a gente, né? A primeira contribuição que a gente vai apresentar agora, a gente vai passar então a palavra para o senhor Paulo Davidson, que é coordenador de monitoramento de mercado da Secretaria Nacional do Consumidor. Vamos ouvir o que que o senhor Paulo tem a dizer para a gente. Olá, eu sou o Paulo Ney, sou economista do Governo Federal e coordenador geral de estudos e monitoramento de mercado substituto. Vim aqui representar o Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, DPDC, em nome da Secretária Nacional do Consumidor, doutora Juliana Oliveira. Gostaria de cumprimentar e agradecer à ANEEL pela oportunidade da nossa manifestação. Esse que é um tema muito caro para a Senacom, por ser uma proposta de consolidação de vários atos que tocam os direitos e deveres do consumidor. No entanto, não se trata apenas de uma consolidação. Houve alterações de várias partes do texto que podem influenciar os direitos dos consumidores. E, justamente por isso, a Senacom entende que o prazo de 90 dias para análise de toda a proposta, que possui mais de 600 artigos, não é suficiente. Além disso, a Senacom não foi devidamente provocada a se manifestar no processo regulatório, portanto, não conseguiu consultar os membros do Sistema Nacional de Defesa do Consumidor a respeito do tema. São mais de 900 PROCONs, ministérios públicos e principalmente defensorias públicas que sempre trazem questionamentos, a respeito de problemas que os consumidores têm com as empresas de energia. Então, acreditamos ser prudente pelo menos mais 30 dias de prorrogação, o que, assim, não prejudicaria a agenda regulatória que tem previsão para finalização em novembro. Como percebemos alterações nessa proposta, entendemos que a agência deve incluir cláusulas de revisão, sunset clauses, ou seja, deixar previsto no regulamento o prazo para análise do resultado regulatório. Isso traz uma maior segurança jurídica e maior tranquilidade também para a própria agência. A própria ANEEL já fez isso em outras regulações, em outros momentos. E falando em segurança jurídica, nós entendemos que as alterações dos prazos administrativos para 10 anos vai provocar insegurança jurídica. Primeiro que o nosso entendimento é de que, pelo CDC, esse prazo seria de 5 anos e não de 10 anos. Isso por uma questão de razoabilidade, e por ser uma relação de consumo e não genericamente uma relação contratual, como a do Código Civil, que pede os 10 anos. E segundo que torna muito difícil para o consumidor possuir documentos de 10 anos atrás que para comprovar que realizou um pagamento. Isso sim pode causar maior insegurança jurídica e também o aumento da judicialização. E, aliás, esse é o mesmo argumento utilizado na análise de impacto regulatório, para não aumentar o prazo de ressarcimentos por danos elétricos. Só que na análise de impacto regulatório, fala-se sobre o longo prazo ao se referir a 5 anos. Então, 10 anos não é razoável para esses prazos administrativos. Já em relação aos ressarcimentos por danos elétricos, apesar do argumento na análise de impacto regulatório, o prazo de fato ficou definido para 5 anos na proposta, né? O que nós concordamos. Mas temos relatos de dificuldade em provar o nexo causal por outro motivo. Alguns eventos que poderiam causar esses danos, eles não precisam ser registrados pela empresa. Então, como não é registrado, a empresa alega a falta de nexo de causalidade. Mas, na verdade, o evento ocorreu, ele só não foi registrado. Talvez inserir uma forma de memória desse evento, sem que seja necessário utilizar nos indicadores, possa resolver essa questão, mas ainda precisaria de mais tempo para análise. Em relação ao atendimento presencial, nós entendemos que é importante
caminhar para maior digitalização, como a agência está fazendo, mas tem que tomar o devido cuidado, justamente por ser um serviço essencial, que não é tão opcional quanto alguns serviços, como telefonia, por exemplo. Então, boa parte do público não tem uma inserção tecnológica, um conhecimento tecnológico suficiente para resolver tudo de maneira digital. Então, tem que tomar esse cuidado, né? Eles poderiam ser prejudicados. E a obrigatoriedade do uso do consumidor.gov.br é importante, ao nosso ver, também para trazer mais transparência às reclamações das empresas, que historicamente são bastante demandadas nos PROCONs e nem sempre com uma resolutividade tão boa. Então, isso vai trazer uma maior transparência. Então, por fim, nós agradecemos novamente a oportunidade e solicitamos novamente a prorrogação por mais 30 dias e ficamos à disposição. Muito obrigado, agradeço a exposição do Sr. Paulo Davidson e a contribuição da Secretaria Nacional do Consumidor. E a gente passa agora, então, para o vídeo de exposição do Sr. Edivaldo Belisário dos Santos, que é presidente do Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso. O nobre relator deste processo, em nome de quem cumprimento a todos os demais presentes nesta audiência pública, que vindo para a audiência pública 011-2021. Meu nome é Edivaldo Belisário dos Santos, sou presidente do Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso, legítimo representante dos consumidores da energia elétrica de nossa área de concessão, sendo que, em nome deste, venho apresentar algumas ponderações acerca da consulta pública 018-2021. Primeiro, é preciso registrar o grande volume de documentos a ser analisado nesta consulta pública, que propõe a consolidação de 19 resoluções normativas e revoga 56 resoluções normativas produzidas ao longo de 20 anos, 2001 a 2021. Representando mais de 400 páginas de documentos a serem analisados. Infelizmente, não houve tempo suficiente para analisar de forma adequada todos estes documentos, em razão do tempo necessário para análise e construção e contribuições relacionadas a outros processos em andamento, como, por exemplo, a consulta pública 06-2021, cujo objeto está relacionado às diretrizes que orientam a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Consumidores da Energia Elétrica, ou seja, que afeta diretamente os interesses desse Conselho. Assim, é importante destacar que a nota técnica número 027-2021 recomendava a instauração da consulta pública 018-2021 por 90 dias, mas inicialmente ela foi aberta por apenas 60 dias, sendo posteriormente prorrogada por mais 30 dias. Destaca-se ainda que, para a consulta pública 06-2021, foram concedidos 152 dias para apresentação de contribuições, enquanto que, para a consulta pública 018, que é muito mais extensa e complexa, foram concedidos apenas e tão somente 90 dias para apresentação das contribuições, já considerada a prorrogação de 30 dias. Além disso, nobre representante, além das consultas públicas 06-21 e a 18-2021, existem as consultas públicas 033-21, que trata dos planos de universalização, e 041-21, que trata do valor adicional da bandeira tarifária vermelha patamar 2, que também estão em comprado, vencendo neste mês de julho. O fato é que, em tão curto período, é humanamente impossível fazer tantas análises simultaneamente, principalmente porque os conselhos de consumidores são compostos por cidadãos voluntários, que têm seus afazeres no dia a dia, em especial suas atividades profissionais, sendo que dedicam horas excepcionais para desenvolver as atividades do conselho. Contudo, realizamos uma análise preliminar dos documentos
e identificamos avanços, mas também constatamos a necessidade de apresentar contribuição em diversos pontos. Entretanto, precisamos de mais tempo para concluir essa análise, principalmente devido ao grande volume de documentos e à complexidade de alguns assuntos. Destacamos, por exemplo, que existem algumas discussões em andamento que demandam análise jurídica, como a relação aos prazos administrativos e aos prazos legais, que envolve análise do Código Civil, Código de Defesa do Consumidor, Código Tributário e até mesmo da jurisprudência de cortes superiores. Ademais, há questões relacionadas aos direitos dos consumidores, como o ressarcimento aos danos elétricos, que precisam ser construídos em parceria com órgãos de defesa de consumidores, como, por exemplo, os PROCONs e ouvidorias, pois eles é que detêm a base de conhecimento acerca das principais reclamações dos consumidores. Portanto, se um dos intuitos das adequações da resolução normativa proposta é reduzir embates jurídicos entre consumidores e distribuidores, é preciso identificar quais são os principais problemas enfrentados pelos consumidores, em especial aqueles registrados nas ouvidorias e nos PROCONs, razão pela qual estamos buscando essa troca de informação e cooperação mútua a fim de apresentar contribuições à ANEEL, que normalmente possam levar à redução dos conflitos existentes. Ocorre que a dificuldade dos conselhos de consumidores não se resume ao fato dos conselheiros não terem dedicação de período integral, mas também por não terem pleno domínio sobre algumas questões técnicas e jurídicas, diferentemente das distribuidoras, que possuem estrutura e contempla áreas técnicas e jurídicas com profissionais altamente qualificados para analisar e discutir esses assuntos. Portanto, diante de todo o exposto e considerando que o prazo para a ANEEL publicar a nova resolução normativa é até o dia 30 de novembro de 2021, conforme prescreve o inciso 5 do artigo 14 do Decreto Federal número 10.139/2019, este Conselho de Consumidores, em nome de todos os consumidores de energia elétrica do Estado de Mato Grosso, requer a prorrogação do prazo para apresentação das contribuições por pelo menos mais 30 dias. Assim, com esperança de que esse prazo seja prorrogado, a fim de não prejudicar a participação dos consumidores de Mato Grosso, agradecemos a oportunidade concedida a este Conselho de Consumidores para poder se manifestar, sendo que demais contribuições serão apresentadas documentalmente no momento oportuno. Muito obrigado a todos e bom trabalho. Muito obrigado. Obrigado, senhor Edvaldo, pela sua contribuição, aí representando o Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso. A gente passa agora, então, para o Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso do Sul, que é representado aqui pela sua presidente, a senhora Rosimeire Costa. Vamos ver o vídeo dela. Bom dia, Rosimeire Costa, presidente do Conselho de Consumidores aqui da área de concessão da Energisa Mato Grosso do Sul. Inicialmente, cumprimentar a todos que participam dessa audiência, na verdade, consulta pública, né, que tem por finalidade obter subsídios para tomada de decisão da diretoria da ANEEL em relação à resolução que trata dos direitos e deveres dos consumidores e usuários do serviço de fornecimento de energia elétrica. Coube a mim, nesse momento, tratar especificamente do tema do ressarcimento de danos elétricos, né? Uma situação que provavelmente acomete vários consumidores no país, né? Nas 53 áreas de concessão aí das distribuidoras de energia elétrica, e uma situação muito complexa. Porém, nesse ajuste, nessa consolidação proposta pela Agência Nacional de Energia Elétrica, cabe a nós que operamos, né, nos PROCONs, que temos o contato com o consumidor, propor ajustes, né, que facilitem o dia a dia e tornem mais céleres as negociações. Então, não raras vezes, nós, nos PROCONs, e aqui nós temos 35 PROCONs no estado do Mato Grosso do Sul,
em duas áreas de concessão, mas especificamente estamos falando da Energisa, não raras vezes nós recebemos reclamações de consumidores que tentaram ressarcimento de danos junto à concessionária e obtiveram a negativa com o arrazoado da concessionária, alegando que naquele período, próximo daquele horário, não houve perturbação na rede da concessionária capaz de produzir esse efeito, né, da queima dos equipamentos. Nós acompanhamos vários casos em que o consumidor irresignado procura laudear essa situação e acaba por ir para o judiciário para conseguir o ressarcimento desse dano, né? E indenização, enfim, porque por fim não conseguiu resolver o problema administrativamente. Então, a nossa saída, já que o Poder Judiciário aceita o laudo, né, é utilizar, né, dos procedimentos previstos já nessa norma, que está no artigo 565 da minuta, e que nós vamos apenas propor duas situações: a mudança do verbo de pode para deve, então a distribuidora deve estabelecer, o credenciamento de oficinas de inspeção e reparo. Por óbvio que a distribuidora somente deverá credenciar oficinas de inspeção e reparo nos locais em que houver pessoas gabaritadas para laudear e deixar essa relação esse conflito de consumo sólido, né? Evitando a procura do judiciário. Hoje, um processo no judiciário está em torno de R$3.000 e nós devemos, aí, nesse momento de pandemia e mais para frente, no pós-pandemia, evitar esses gastos. Então, essa é a nossa contribuição. Agradecemos a oportunidade de estar participando desse momento. Enviaremos na data aprazada as contribuições por escrito, porém, ainda gostaríamos de pugnar pelo expediente protocolado junto a essa Agência Nacional de Energia Elétrica no dia 31/5, agora de 2021, em que o Conselho de Consumidores pleiteia por um prazo maior de análise dos mais de 600 artigos que envolve essa resolução, dada a complexidade dos temas. Saudar ainda a ANEEL por aumentar o prazo de possibilidade de reivindicação do ressarcimento desse dano de 90 dias para 5 anos. São essas as nossas considerações. Muito obrigada e bom evento a todos. Muito obrigado. Obrigada, doutora Rosimeire Costa, pela sua contribuição, bastante específica e bastante embasada, né, nessa questão do ressarcimento de danos. A gente passa agora para o vídeo da contribuição da senhora Priscila Arruda, que é representante do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor. Vamos ouvir. Olá a todos e todas, meu nome é Priscila e eu vim trazer a contribuição do IDEC a essa consulta pública. O IDEC, Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, é uma associação sem fins lucrativos que atua desde 1987 para promover a ética nas relações de consumo. O IDEC possui 6 áreas temáticas, dentre as quais uma delas é o Programa de Energia e Sustentabilidade. Bom, agora eu vou mencionar alguns pontos importantes para o IDEC da Minuta de Resolução Normativa de Direitos do Usuário. O primeiro ponto que gostaríamos de destacar é quanto à proposta de simplificação das terminologias. Então, quando se trata da regulação das relações de consumo, o termo consumidor já está estabelecido. Então, é importante que tal termo seja utilizado nas normativas da ANEEL, nos casos em que for aplicável, ao invés de ser substituído por usuário. No segundo ponto, queremos destacar a questão da distribuidora atender somente o titular da unidade consumidora. Então, entendemos que é necessário revisitar essa disposição
permitindo também que representantes legais, procuradores ou autorizados também possam conseguir atendimento na ausência do titular. Bom, um terceiro ponto trata da disposição sobre envio de notificações eletrônicas ao usuário por parte da distribuidora. Então, entendemos que essa adequação da regulamentação da ANEEL aos mecanismos digitais de comunicação entre as distribuidoras e os consumidores é um importante passo para a modernização do setor elétrico, mas essa possibilidade de recebimento das notificações eletrônicas, ela precisa ser precedida por uma anuência expressa, do usuário, do consumidor. Um quarto ponto que identificamos, ele está ligado à quantidade de postos presenciais de atendimento e dos horários de funcionamento, que variam principalmente com o número de unidades consumidoras dos municípios. Então, aqui queremos destacar que quanto menor o município e menor o acesso aos meios de comunicação, maior seria a necessidade de atendimento presencial. Bom, um quinto ponto trata do caso de constatação de procedimento irregular. Então, julgamos que é necessário a inclusão de um dispositivo que impeça a interrupção do fornecimento até a quitação do débito. Isso porque existe o entendimento consolidado do Superior Tribunal de Justiça, o STF, de que o corte de energia elétrica em caso dessa constatação unilateral de irregularidades no medidor por parte da concessionária seria uma forma de coação para forçar, o pagamento das diferenças apuradas. Bom, e no sexto ponto, queremos destacar que no procedimento para ressarcimento por danos elétricos, o regulamento mostra que não há obrigação de ressarcir o consumidor no caso em que o laudo indicar que a fonte de alimentação elétrica não está danificada. E aí, de acordo com o parecer técnico do Sindicato dos Eletricitários de São Paulo, nem todo equipamento eletrônico ele tem uma fonte de alimentação externa ou embutida. Então, é possível que o equipamento sofra dano elétrico sem que isso afete sua fonte. E, por fim, por se tratar de uma discussão de resoluções que tem extrema importância para o consumidor, seria importante que fosse concedido mais prazo para análise dos documentos, que fosse realizado mais divulgação para que haja mais participação da sociedade civil e que sejam promovidos mais debates e discussões junto às partes interessadas, principalmente os órgãos de defesa do consumidor e os conselhos de consumidores de energia. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora Priscila Arruda, pelas contribuições do IDEC, que foram bastante relevantes para a nossa avaliação. A gente tem vários pontos que vocês atacaram com bastante cuidado, a gente agradece muito. Eu queria só fazer um esclarecimento sobre a primeira contribuição de vocês com relação à utilização do termo consumidor de maneira uniformizada. A ANEEL continua utilizando esse termo consumidor para se referir ao consumidor. A questão é que essa norma, agora que está consolidada, ela não se aplica somente a consumidores em algumas partes, porque tem alguns outros usuários para os quais a norma também se aplica. Por exemplo, uma outra distribuidora que esteja conectada na distribuidora, um gerador eventualmente que esteja conectado na distribuidora. Então, em alguns pontos específicos, a norma não trata somente de consumidores, mas nos pontos que ela trata de consumidores, o termo consumidor continua sendo utilizado e deve continuar sendo utilizado, sim. A gente concorda que ele já é um termo bastante consolidado e tem norma e lei para isso, então ele deve continuar assim, tá bom? Muito obrigado. Vamos passar agora para a contribuição do senhor Ricardo Vidniche, que é presidente do Conselho de Consumidores da Copel Distribuição. Vamos lá. Bom dia, cumprimentando o nobre presidente da mesa, estendo os meus cumprimentos aos demais participantes desta audiência pública. O meu nome é Ricardo Vidniche e represento o Conselho de Consumidores da Copel Distribuição.
competência do nosso conselho emana da Lei 8.631 e olhamos sempre por três questões fundamentais: a qualidade da energia, a modicidade tarifária e os adequados serviços prestados ao consumidor final. Representamos mais de 4.800.000 consumidores de energia elétrica. A questão ora em discussão é do acesso, e na questão do acesso o que mais nos preocupa é sempre que os consumidores que já estão com energia sendo fornecida não tenham aumento do custo da energia pela entrada de novos consumidores. Por isso é muito importante que os investimentos que a distribuidora faça sejam efetivamente alocados a esses consumidores entrantes e que deram causa. Portanto, a manutenção dos artigos, do artigo 4º, inciso 9º, é de vital importância. Outro item que nos aflige é a discussão entre a palavra usuário e consumidor. Então, em muitos artigos, nós ainda vemos a palavra sendo usada usuário, ao mesmo tempo em que se refere ao consumidor de energia elétrica. Entendemos que, neste processo de consolidação, a palavra consumidor deve ser sempre mantida. Em relação ao artigo 97, que trata de conexão gratuita, quando algo é gratuito, significa que um outro consumidor irá pagar por isso. Portanto, estes novos enquadramentos que a ANEEL colocou no artigo 97, nós temos uma série de dúvidas de que eles serão efetivos e não trarão custos para os consumidores que já estão instalados. Outro item que foi acrescido aqui trata de gratuidade para comunidades indígenas, e nós sabemos que a comunidade indígena no Brasil ela é itinerante. Portanto, esses investimentos feitos em comunidades indígenas devem ser muito bem pensados de uma maneira que eles não sejam perdidos ao longo do tempo. Em relação ao acesso, também nós temos a questão do encerramento contratual e de redução da demanda, onde houve uma modificação da palavra MUSD e passou a ser demanda. Os termos são os mesmos, mas nós entendemos que o termo MUSD já está muito arraigado e, portanto, deveria ser mantido. Entendemos que a mudança do índice IGPM para IPCA é uma padronização importante. E esse índice, sim, deve ser mantido para os consumidores, porque o IPCA reflete uma realidade muito mais próxima aos consumidores do que o IGPM, que tem no seu índice 60% de índice de preço no atacado, que nada tem a ver com o consumidor final de energia elétrica. Ressarcimento de danos ser extensivo a 5 anos, entendemos extremamente positivo, estender a todo o país o benefício que já existe para os estados do sul, e o conserto antes até de ser feito o ressarcimento é positivo, mas é importante que o consumidor seja informado do rito. Esse é um rito bem complexo que está na norma, e a distribuidora deve informar a todos os consumidores. Concluindo, senhor presidente, entendemos que não deve ser eliminada a resolução a questão
da palavra consumidor deve ser mantida em toda sua extensão. Requisitamos mais prazo para essa manifestação formal, cujo prazo é amanhã, e mais divulgação entre os consumidores com audiências públicas regionais. Agradeço a atenção, desejo um ótimo dia de trabalho. Muito obrigado, doutor Vidinich. Um ótimo dia para o senhor também, para todos. A gente agradece muito as contribuições. Obrigado de novo pelas contribuições com relação à uniformização da nomenclatura. E a gente entende perfeitamente, a gente só precisa analisar com bastante cuidado por causa daquela questão entre usuário e consumidor, porque em alguns pontos a resolução é mais abrangente. Então, a gente conta com a colaboração de vocês de como tentar atender a isso, mas também fazer com que a regulamentação valha para os demais usuários, né, do sistema de distribuição. E um comentário que eu gostaria de fazer é com relação à sua contribuição, no sentido de que concordam, por exemplo, com a mudança do IGPA, do IPCA, do IGPM para o IPCA. Esse tipo de contribuição também é sempre muito bem-vinda, porque é importante que a gente saiba quando os consumidores, o conselho de consumidor ou os contribuintes de uma consulta pública concordam com alguma coisa que a ANEEL propôs também, porque se todo mundo que concorda fica calado e um que discorda fala que discordou, a gente não sabe se os demais concordam ou não. Então, acho que é muito importante esse tipo de contribuição também. A gente agradece muito, muito obrigado. Vamos passar agora, então, para o vídeo do senhor Adriano Carlos, que é presidente do Conselho de Consumidores da DECELT. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o nobre relator deste processo, em nome de quem cumprimento a todos os demais presentes nesta audiência pública. Meu nome é Adriano Carlos Piaseschi e sou presidente do Conselho de Consumidores da DECELT. Em nome dos consumidores catarinenses de energia elétrica, quero fazer algumas ponderações acerca deste processo de consolidação de normas de interesse dos consumidores. Primeiro, é preciso registrar que nos últimos dias este Conselho de Consumidores participou da audiência pública número 16/2021 e da consulta pública 31/2021. Referentes ao processo de revisão tarifária periódica da DECELT, sendo que nossa última contribuição foi encaminhada na última sexta-feira, dia 16 de julho deste ano. Segundo, há que se registrar o grande volume de documentos a serem analisados nesta consulta pública, 18/2021, que propõe a consolidação de 19 resoluções normativas, produzidas ao longo de 20 anos, 2001 a 2021. Revoga 56 resoluções normativas, representando mais de 400 páginas de documentos a serem analisados, para os quais não houve tempo suficiente, dado o tempo despendido para análise e construção das contribuições relacionadas a outros processos, tais como da audiência pública 16/2021, da consulta pública 31/2021 e da consulta pública 6/2021, e da consulta pública 41/2021. O fato é que em tão curto período é humanamente impossível fazer tantas análises simultaneamente, principalmente porque os conselhos de consumidores são compostos por cidadãos voluntários, que têm seus afazeres no dia a dia e dedicam horas excepcionais para desenvolver as atividades do conselho. Situação bem diferente das distribuidoras de energia, que possuem departamentos de regulação e departamentos jurídicos com diversos profissionais especializados no assunto. Assim, há um desequilíbrio na capacidade de análise e apresentação de contribuição nos processos da ANEEL. Portanto, essa diferença precisa ser considerada, porque a participação dos consumidores fica prejudicada. Além disso, conforme já mencionamos alguns dias na audiência pública 16/2021, estamos vivenciando um momento atípico, sendo que este Conselho de Consumidores teve que discutir diversos outros temas nos últimos meses, relacionados a fatos que foram amplamente divulgados na imprensa, tais como os 50 bilhões de juros que serão incorporados à tarifa de energia elétrica até 2028, em decorrência do passivo resultante do controle tarifário do governo Dilma Rousseff,
a privatização da Eletrobras e seus possíveis impactos financeiros para os consumidores. A maior crise hídrica enfrentada pelo Brasil desde 1931 e a necessidade de acionamento das bandeiras tarifárias com impacto financeiro para os consumidores. A criação da Câmara de Regras Excepcionais para a Gestão Hidroenergética, medida provisória 1055, de 21 de junho deste ano. O aumento de 52% no valor da bandeira tarifária vermelha patamar 2, entre outros assuntos. Desta forma, não houve tempo hábil para análise necessária de todos os documentos apresentados nesta consulta pública, principalmente devido ao grande volume de documentos. Contudo, entendemos que a participação desse Conselho de Consumidores na consulta pública 18/2021 é de extrema importância, uma vez que trata dos direitos e deveres do usuário do serviço público de distribuição de energia elétrica. Portanto, diante de todo o exposto e considerando que o prazo para a ANEEL publicar a nova resolução normativa é até o dia 30 de novembro de 2021, conforme consta do Decreto Federal 10.139/2019, este Conselho de Consumidores, em nome de todos os consumidores de energia elétrica, requer a prorrogação do prazo para apresentação das contribuições, por pelo menos mais 30 dias. Assim, com a esperança de que este prazo seja prorrogado a fim de não prejudicar a participação dos consumidores, agradeço a oportunidade concedida a este Conselho de Consumidores para poder se manifestar. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. A gente agradece a contribuição do senhor Adriano Carlos e a gente passa agora, então, para a contribuição que a gente recebeu do senhor Ricardo Sato, que é presidente do Conselho de Consumidores da EDP São Paulo. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o nobre relator deste processo, em nome de quem cumprimenta a todos os demais presentes nesta audiência pública. Meu nome é Ricardo Sato e estou presidente do Conselho de Consumidores da EDP São Paulo, representante dos consumidores de energia elétrica de nossa área de concessão. Venho fazer algumas ponderações acerca da consulta pública 18/2021. Registro o grande volume de documentos a ser analisado nessa consulta pública, a consulta pública de número 18/2021, que propõe a consolidação de 19 resoluções normativas e revoga 56 resoluções normativas, produzido ao longo de 20 anos, representando mais de 400 páginas de documento a ser analisado. Realizamos uma análise preliminar do documento e identificamos avanços, mas também constatamos a necessidade de apresentar contribuições em diversos pontos. Entretanto, precisamos de mais tempo para concluir essa análise, principalmente devido ao grande volume de documento e à complexidade de alguns assuntos. Destacamos, por exemplo, que existem algumas discussões em andamentos que demandam análise jurídica, como em relação aos prazos administrativos e aos prazos legais que envolvem análise do Código Civil, Código de Defesa do Consumidor, Código Tributário, até mesmo jurisprudência das Cortes Superiores. Diante do exposto, e considerando que o prazo para a ANEEL publicar a nova resolução normativa é até 30 de novembro de 2021, conforme prescreve o inciso 5 do artigo 14 do Decreto Federal nº 10.139, de 2019, esse Conselho de Consumidor requer a prorrogação do prazo para apresentação das contribuições por pelo menos mais 30 dias. Assim, com a esperança de que esse prazo seja prorrogado, a fim de não prejudicar a participação dos consumidores, agradecemos a oportunidade concedida a este Conselho de Consumidores para poder se manifestar. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Obrigado, senhor Ricardo Sato, pela contribuição de vocês. E a gente passa agora para a contribuição do senhor Ricardo Brandão, que é o representante da Abrad. Vamos ouvi-lo. Bom dia a todos. Eu sou Ricardo Brandão e nessa audiência pública 11 de 2021 falo em nome da Abrad. Embora a associação vá apresentar uma contribuição no âmbito da CP18, nesse momento, trazemos os principais pontos que
que a Abrad vai trazer nessa consulta pública. Em relação ao tema de acesso ao sistema de distribuição, chama atenção para três pontos da nossa contribuição. O primeiro é a menção ao sistema eletrônico para solicitação e acompanhamento de processos de acesso. A nossa proposta é que, ao invés de se utilizar a expressão assinatura digital, a regulação faça menção à assinatura eletrônica, que envolve outras formas de assinatura e permite, portanto, a identificação do usuário sem necessariamente a utilização de um certificado digital. O outro ponto é a manutenção do sistema atual de compartilhamento entre distribuidoras e usuários quanto à responsabilidade para os estudos. E também, para reduzir a incerteza, a inclusão de uma relação exaustiva dos estudos sob responsabilidade de cada um desses agentes. Destacamos também a necessidade de vedação do credenciamento de terceiro para obras executadas pelo usuário. Entendemos que essa restrição é um instrumento importante por questões de segurança, qualidade de instalações, em alinhamento também dos processos de realização das obras. Em relação aos prazos, a Abrad, em geral, tem concordância com a proposta da ANEEL, especialmente nessa busca de um acesso mais rápido e uniformizado. Claro, entendendo ainda a necessidade de manutenção do compartilhamento e responsabilidade dos estudos. Ainda assim, temos algumas ressalvas. Em relação ao prazo de emissão de orçamento prévio na mini geração distribuída, a nossa proposta é que seja de 30 dias sem obra e 60 dias com obras. Em relação à alta tensão, 60 dias com ou sem obras. Propusemos também retirar o prazo de 365 dias para obras com dimensões acima de 1 km. Também temos proposta de ajustes nas exigências para o cumprimento da Política de Modernização do Ambiente de Negócios do Brasil, que é objeto da MP 1040, que ainda não teve a sua votação finalizada. E em relação ao envio do projeto executivo para o usuário que antecipar a obra, a nossa proposta é que esse prazo seja de 30 dias. Em relação à troca de titularidade, entendemos que tem um grande espaço para aprimoramento da regulação atual, que permite que a troca de titularidade, muitas vezes entre membros da mesma família, seja feita com uma simulação exclusivamente para propiciar a fuga de débitos. A nossa proposta prevê que a troca de titularidade seja tratada como uma nova solicitação. E nessa nova solicitação, seja feita a segregação dos pedidos entre aqueles que são feitos com e sem débitos, e que seja possibilitada a apresentação para o consumidor, em caso de débitos, de um termo de aceite dos débitos. A nossa proposta tem por objetivo dar esse tratamento diferenciado entre troca com e sem débitos, de forma a evitar a fraude no momento da troca de titularidade e a utilização desse mecanismo exclusivamente como mecanismo de fuga de débitos. Na parte de atendimento ao público, entendemos que deve ser criado um indicador em relação ao prazo para atendimento presencial, tal como já acontece hoje na regulação do nível de serviço no teleatendimento. Em relação ao teleatendimento, entendemos que devem ser consideradas soluções alternativas na apuração do tempo máximo de espera de 60 segundos para o contato humano. Em relação à proposta de ressarcimento de danos, entendemos que a criação do termo de compromisso e responsabilidade não garante o afastamento de fraudes, uma vez que ele não vincula obrigações a quem emite esse termo de compromisso. E entendemos também que é necessário estabelecer critérios objetivos e suficientes para caracterizar o nexo causal. Em relação à devolução em dobro, entendemos que é necessária a revisão da redação proposta pela ANEEL, porque ela presume a má-fé da distribuidora, exclui a possibilidade de demonstração do engano justificável, que é uma previsão atual do Código de Defesa do Consumidor,
ultrapassa a competência da ANEEL ao criar aos consumidores de energia um direito que os outros consumidores não têm e veda o direito constitucional das distribuidoras de ampla defesa e contraditório. Muito obrigado, senhor Ricardo Brandão, pela ampla apresentação das contribuições da ABRADE. E a gente passa agora, então, para, se não me engano, última apresentação dessa manhã, nessa audiência pública, que é a do senhor Edmundo Tax, que é secretário adjunto do PROCON do Mato Grosso. Vamos ouvi-lo. O PROCON Mato Grosso é uma Secretaria Adjunta de Proteção e Defesa do Direito do Consumidor vinculada à Secretaria de Assistência Social e Cidadania do Estado de Mato Grosso. E nossa maior demanda de reclamações atualmente envolve o setor elétrico, motivo pelo qual esse normativo, objeto da consulta pública número 18 de 2021 da ANEEL, é tão importante para nós. Por isso, constituímos no âmbito do PROCON estadual um grupo de trabalho com técnicos altamente qualificados para o estudo da matéria, cujo objetivo é o de fazer contribuições para os temas que têm gerado maior demanda de reclamações, temas estes constantes da Resolução 414 e que conflitam com a Lei Federal nº 8.078 e outras leis do ordenamento jurídico brasileiro. Assim, ciente de que um dos objetivos da ANEEL com o presente normativo é o de diminuir a judicialização e reclamações perante os órgãos de defesa do consumidor e órgãos regulatórios, nosso primeiro requerimento é pela dilação de prazo da presente consulta pública por mais 30 dias. Nossa primeira contribuição é sobre a padronização terminológica. A expressão consumidor tem amparo legal no artigo 2º da Lei 8.078 de 90 e a expressão está em consonância com toda a norma no sentido de demonstrar que se trata de um sujeito de direitos e obrigação. Assim, defendemos para que não se tenha retrocessos na consolidação da norma, é necessário substituir a expressão usuários de serviço público por consumidores e usuários do serviço público de energia elétrica. Aumento do prazo que autoriza a suspensão do fornecimento de energia elétrica. O prazo de 15 dias é muito curto para uma medida tão extrema num serviço essencial, tanto que vários estados brasileiros têm leis não cumpridas com prazos maiores e a sua não observância tem gerado a judicialização de procedimentos de suspensão de fornecimento de energia elétrica. Dessa forma, defendemos que o prazo deve ser, no mínimo, de 30 dias. Relacionamento com o consumidor. O relacionamento do usuário com a distribuidora deverá ser realizado pelo titular, seu representante legal e pessoas cadastradas que utilizam essa unidade consumidora para fins de prática de atos urgentes como religação e suspensão do fornecimento de energia elétrica. Reconhecemos a necessidade e os avanços tecnológicos, mas temos várias realidades distintas no Brasil e, infelizmente, não temos acesso universal aos meios digitais de comunicação. E para utilizá-los é necessário o consentimento expresso e inequívoco do consumidor. Atendimento presencial em todos os municípios, todos os dias da semana. Deve ser fortalecido o atendimento presencial. Nesse sentido, sugerimos que seja obrigatório, pelo menos, um posto de atendimento presencial em cada município brasileiro. É preciso garantir atendimento presencial por períodos mais longos e todos os dias da semana. Procedimento de irregularidade. Necessário que seja alterada a forma unilateral de coleta de provas e os valores imputados ao consumidor geram insegurança jurídica. O modelo do TOI proposto não resolve a questão, pelo contrário, aumentam as preocupações. As fraudes precisam ser combatidas. Entretanto, devem ser utilizados procedimentos que realmente permitam o devido processo legal, a ampla defesa e o contraditório. Nesse sentido, o prazo para apuração dos valores deve ser reduzido de 36 para 6 meses. Ressarcimento de danos. Deve ser um procedimento factível, da forma como está disciplinada, com exigência de muitos orçamentos, laudos e documentos, impossibilita o ressarcimento. A exigência de queima da fonte de alimentação e outras exigências da norma já estão incompatíveis com os novos eletroeletrônicos que temos na atualidade, sendo proposta a revisão nos artigos 559 e 571. Leitura e faturamento. O artigo 230
dispõe sobre um período mínimo de 27 e máximo de 33 dias para a leitura. Esse intervalo é muito longo e tem trazido inúmeros prejuízos ao consumidor e desestimulado as empresas a investirem em medidores inteligentes, leituras remotas e outras tecnologias. Defendemos que a não realização da leitura, por responsabilidade da concessionária, não poderá, em nenhuma hipótese, gerar acúmulo de consumo e majorar as despesas para o consumidor. São essas as principais contribuições do Procon Mato Grosso, que será entregue de forma pormenorizada por escrito, com a certeza de que a ANEEL, como órgão regulador, irá analisá-las à luz dos impactos positivos que serão produzidos na vida de cada cidadão brasileiro, a fim de que poderemos ter a oportunidade de uma relação de consumo com mais equilíbrio, mais justa para ambas as partes. Muito obrigado. Obrigado, senhor Edmundo Táxi, aqui representando o PROCON do Mato Grosso, pelas valiosas contribuições que vocês apresentaram para a gente. E, então, encerradas as exposições, que essa foi a última que a gente recebeu, a gente queria agradecer a todos pelas contribuições que vocês enviaram. Foram contribuições que, com certeza, vão ajudar bastante a gente nesse processo decisório. E aí, eu queria lembrar que as contribuições para a consulta pública, que é a consulta número 18 de 2021, podem ser mandadas até o dia 22 de julho, que é amanhã. E aí, sobre esse ponto, eu queria só relembrar que muitos de vocês pediram a ampliação do prazo. A gente tem algumas limitações para essas ampliações, por causa dos prazos internos que a gente tem, mas a gente reconhece, a gente leva em consideração todas essas contribuições de vocês. Então, depois de encerrado esse período de contribuições, que é amanhã, a área técnica, juntamente com o relator, eles vão analisar as contribuições que foram recebidas e saber se é possível evoluir com o que a gente tiver no processo até então e fazer as avaliações necessárias. Então, a gente recomenda a todos que possam enviar as contribuições que vocês já tiverem, que vocês conseguirem nos enviar até amanhã, que é o prazo dessa consulta pública, para que a gente possa tentar avançar o mais rápido possível com esses trabalhos, tá bom? Eu queria relembrar que, então, a consulta pública é a consulta número 18 de 2021, tá bom? Basta acessar lá no site da ANEEL, aneel.gov.br, na área de participação social e procurar por essa consulta, consulta 18 de 2021. A gente agradece a presença de todos vocês, senhoras e senhores que contribuíram nesse processo decisório, agregando informações, contribuições e visões que com certeza vão aprimorar muito o nosso regulamento. A gente queria agradecer também a toda a equipe da ANEEL, da SRD, da SMA e da AID, que trabalharam bastante para que a gente tivesse essa consulta pública e essa audiência pública bem realizadas. Muito obrigado a todos vocês. Está encerrada, então, a nossa reunião virtual e tenham todos um ótimo dia. Tchau.